agora, FIFA, poxa. Agradecer a Allah subhanahu wa ta'ala. Mandamos bênção para o nosso querido profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Uma saudação especial para seguir em nossa sintonia. Queria aceitar no salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. E assim que está a começar o nosso programa, Islam em Foco, da Hack TV, como sabe, tem sido apresentado uma transmissão simultânea com a Rádio Hack, pessoas islâmicas de Nampula, de segunda a quinta-feira, aqui onde desfilam vários bacheiros. E sendo assim, hoje, sendo terça-feira, contamos na companhia do nosso ilustre Sheikh Oesi Mutawalla. Vamos dar continuidade ainda a fim no último dia e estamos a fazer menção de alguns capítulos que têm a ver, portanto, com este tema. Portanto, que tem sido transmitido aqui e passado aqui no seu canal da Verdade, Hack TV e a Tela da Verdade. Mais uma vez, caro telespectador, amigo ouvinte, nosso principal convidado, não te esqueça, segundo a última parte, será a altura em que iremos abrir as nossas linhas telefônicas para interagir, porque o programa é meramente interativo. Agora sim, vou saudar o meu convidado, Sheikh Oesi Mutawalla, já se encontra, portanto, nos estúdios da Hack TV. Sheikh? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Como está, Sheikh? Alhamdulillah, não sei por quando está. Está tudo bem, alhamdulillah. Chegou os trabalhos, já está tudo bem, alhamdulillah. Exato. Aí está, mais uma vez, e caro transportador, lançando aí, fique em nossa companhia, acompanhe o desenrolar, aquilo que será o desenvolvimento do nosso tema. Mais uma vez, vamos dar continuidade a fé no último dia. Sheikh, está tudo bem. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد نوش كنتنوامش أفي نوتم دي أو سيجا الإيمان باليوم الآخر نوش فلام بارز إتابة بارز أكونتسمنت كنتنوامش أفلار أوز أكونتسمنت أنتش داش سوج انترار نو إنفرنو أو سيجا تامي نو بارايزو جا فلامش algumas práticas dos seres humanos que nesse dia que merecerá atenção e castigo mesmo no campo de aglomeração. E da outra vez falámos algumas práticas, pessoas que cometem juro, adultérios e outras práticas, cerca de arrastar para os homens as calças ou a roupa até embaixo do tornozelo e turbante e outro tipo de veste, que em forma de orgulho, isso também, esse tipo de pessoas serão castigadas. E falamos algumas práticas que tudo que leva ao orgulho será a causa de a questão de ser castigado nesse tempo e nesse dia de campo de aglomeração. Isso depois as pessoas disserem castigada, que geralmente serão o destino no inferno. Então aqui alguns castigos vão acontecer no campo de concentração, será no campo de aglomeração no julgamento. E hoje vamos entrar com esse hadith, ou esse tema, ou seja, o capítulo que fala, diz Ramatulab Arabi, a quarta questão diz que Al-Athriya Al-Ma'tamun, que aqui vamos falar da riqueza, ou seja, os ricos.
E sabemos que todo ser humano gostaria que fosse rico, mas por causa de vários fatores, Allah não fez dessa maneira. Uma delas, que se todo fosse rico, então o mundo, na verdade, não teria mérito, seria destruído. E uma das razões é que se algumas pessoas fossem ricos, não poderiam ser crentes. Seria a maneira de, como é que é? Desviarem-se. E algumas pessoas não poderiam também serem pobres, também não poderiam acreditar. Então, é nesse contexto que, apesar de tudo isso, a riqueza também é uma grande responsabilidade. E nós já falamos na semana passada da questão de um pobre orgulhoso também, essa pessoa não entrará no paraíso, porque a tendência de um pobre é ser humilde. Então, se um pobre é orgulhoso, ele já praticamente uma prática, ou seja, um caráter, um comportamento muito feio, porque ele é pobre. Assim, a tendência é ser humilde, porque já como vimos no Al-Qur'an, onde Allah diz: "A'udhu billahi min ash-shaytan rajim, inna al-insana la yatawa", que o ser humano ultrapassa os limites. An-ra'ahu stagna, quando ele vê que ele está rico ou está independente. Essa é a tendência de um rico. E se nós formos ver na história humana, a maior parte, aliás, até posso não ser quase, os 100% das guerras políticas, fora as guerras santas, que é de levar os homens para o paraíso, mas todas as guerras que já houve e que já existem, atrás deles são os comerciantes, são os ricos, que falam com alguns políticos e para os seus negócios andarem, então são sacrificadas, são mortas aliás, a população em geral. Se nós formos a ler a história da Primeira à Segunda Guerra Mundial, são fatores dos comerciantes, porque alguns queriam terra, alguns queriam petróleo, alguns queriam ter lugar no Mediterrâneo para passar os seus navios. Então são simples. Então aqui os políticos, quem os manda são os comerciantes. Se o comerciante quer qualquer projeto, ele vai corromper os políticos e patrocina tudo o que é preciso e começam as guerras. Aqui é essencial, por isso a política, o socialismo, dizia que depois da bomba de Hiroshima, diz que não, ninguém pode ser rico, toda a fortuna deve ser controlada com o governo e todos devem ter o mesmo nível, ninguém pode ser rico nem pobre. Aqui foi por causa dos acontecimentos, porque se alguém ficar rico, vai fazer uma bomba atômica e vai matar, vai destruir o mundo. Então essa foi a política do Karl Marx, e assim tentou convencer o Lenin e os outros socialistas que aderiram a essa visão, que num Estado socialista ou comunista, ninguém pode ficar rico, senão cada um vai fazer o que entender. E essa questão que, na verdade, é a questão da riqueza. Aqui, no dia de Qiyama, sabemos também que a riqueza é boa no mundo, mas é uma grande responsabilidade. Por isso, muitos, é raro apanhar um rico humilde, ou seja, um empresário humilde. Sempre a tendência é orgulho. Da mesma maneira, também, essa riqueza é boa, até certo ponto, para aqueles que são crentes, porque não podemos, o Sharia, ou seja, o Islã, vem nessa vertente, vai na moderação, que não exagera, nem também não piora as coisas, que essa fortuna, essa riqueza, com a sua própria riqueza, na verdade, você pode comprar o paraíso, que alguns mal entendidos pensam que a riqueza é um mal. Não, até certo ponto, na verdade, aquelas pessoas que não cumprem com suas obrigações é um mal para eles, mas aquelas pessoas que cumprem é um bem para eles, porque nós já vemos vários versículos do Alcorão a incentivar aquelas pessoas que dão o seu zaká, ajudam o pobre, que esses foram prometidos para isso. Já ouvimos a passagem do Abu Bakr radiallahu anhu, do Uthman bin Affan e outro, quando o professor entrou na Medina, no Hadith Sahih, quando diz que mas estará Abir Roma, Dahla al-Jana, aquele que comprar o poço de Roma, ou Roma, que entrará no paraíso. E o poço de Roma existe até hoje na Medina,
que hoje, com a tecnologia, fez-se água mineral que é doada para todas as mesquitas a nível da Arábia. Para dizer que qualquer pessoa que faz o bem, imagine desde que Uthman bin Affan, que o professor entrou como é que é? Na Medina, já passa 1.442 anos, mas o seu poço, a sua água existe. Imagine que recompensa terá Uthman ibn Affan. É para dizer que, embora na nossa sociedade moçambicana não temos essa coisa de waqf, ou seja, as pessoas fazer um empreendimento qualquer e deixar para em nome de Allah. É esse contexto que a riqueza, até certo ponto, a pessoa pode comprar o seu paraíso. Mas a desgraça é que são aquelas pessoas que são avarentas, que não doam nem ajudam. Então essa é a causa da sua riqueza de ser amaldiçoada. Aqui temos esse aqui, do rico, diz que Aladina yarkununa ila duna, aquelas pessoas que sentam para o mundo, yatmanuna ilaiha, que ficam seguros, sossegados com o mundo, pensa que não há de sair, não há de morrer, com a riqueza dele não será julgada. Diz que o yakthuruna fi tamattu bina'imiha, que essas pessoas que aumentam o conforto, com as suas delícias, viagem, fazem tudo que é de delícia. Por isso, a maioria que estão bem na vida não desejam a morte. Uma simples febre, ficam preocupados. Até vão para os melhores hospitais, melhores médicos, porque têm medo de morrer, deixar a sua fortuna. E, contrariamente, as pessoas que estão a passar mal, que estão a sofrer, seja eles estão a torturar, ser torturados na cadeia, que têm uma doença assim, crônica, qualquer, ou pessoa que está a viver mal, a tendência é desejar a morte. Aqui há uma discrepância, uma grande diferença entre as duas pessoas. Temos aqui um rico que quer que seja a vida dele eterna. Por isso, no outro versículo do Alcorão diz yahsabu anna ma lahu ahlad, que ele acha que a sua vida, a sua fortuna é eterna. Então, é nesse contexto que o pobre geralmente pensa que os seus dias no mundo é muito pouco, porque está a sofrer, não está a ver nada. Então a tendência, diz, até aqueles ignorantes diz que vale a pena eu morrer, descansar. E por causa da ignorância, não sabe que quando morre é outra vida, que não há de ser perguntado porque era pobre, porque era rico, mas sim as boas práticas. Então aqui há uma diferença. E aqui disse, essas pessoas que estão no conforto, na delícia, e pensa que não há de morrer, não há de sair, nem essa sua fortuna, não há de ser prestada as contas, então essas pessoas no dia de Qiyama vão carregar a sua fortuna. Diz Fakad Ahbara a Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, já mencionou o enviado de Deus, capaz seja com ele, anna alladhi yukthuru shab'ahu fi dunya yutawwilu ju'ahu yawm al-qiyama, aquela pessoa que toda hora está saciada, ou enche a sua barriga, a sua comida toda hora. Por isso, infelizmente, foram descritas, ou seja, descreveram aquelas pessoas que toda hora só pensam na comida, ou toda hora estão a comer, parece animais. Por isso, um versículo, como é que é? Al-Qur'an diz, Alladina kafaru, que o descrente, yatabatta'una, wa yakuna kama yakul an'am, que eles comem, desfruta e come, parece animal, porque o animal toda hora está a comer. E isso no Islã não é aconselhável. É aconselhável de que o muçulmano come o que é essencial, como já referimos anteriormente no tempo de Ramadã, que acuma sulba para manter a sua espinha dorsal e as suas atividades. Até sei que é essencial, o rumqa, que manter o seu estômago para poder adorar Allah subhanahu wa ta'ala. Então, a comida não é o objetivo da nossa existência, porque não fomos criados para comer. Mas aqueles, as pessoas ignorantes fazem coleção de comida. Fazem coleção de comida e até, nem dão até a poder ser. Então, isso não é a visão do muçulmano, preocupar-se no que amanhecer na comida. Não. As pessoas vão terem delícia na vida futura. Nós já ouvimos a biografia na casa do profeta, sallallahu alaihi wasallam. Algumas casas se visita, até diz isso, nem é supermercado, nem restaurante, por causa de coleção de comida. Então, essa pessoa de comida não é aconselhável. Temos aqui, fi sunani at-Tirmidhi, através de sunan at-Tirmidhi, o Ibn Majah, o Mustadrak al-Hakim, que Mustadrak al-Hakim, conforme
O Sheikh Al-Albani diz que é um hadith sahih, conforme no seu livro de Assisati a Hadith Sahih, ou seja, a cadência de desejo do profissional autêntico. Aqui o professor diz que qala li ahadi ashab, que diz para um de seus companheiros, kafu anna juthaaka, que pare ou trave o seu arrotar para nós. Fa inna aktharahum shab'an fi dunya atwaluhum ju'an yawm al-qiyamah. Aqui, aquelas pessoas que toda hora que saciam no mundo, então serão as pessoas mais esfomeadas no dia da ressurreição. Aqui sabemos que a questão da comida, já ouvimos muitos analistas comentar, a dizer que a nossa saúde é a nossa comida e a nossa comida é a nossa saúde, que não é uma coisa louvável, que o ser humano pode ser a sua campanha. Que nós já ouvimos aquele hadith que tirou Ashab Sunan e outros, que o profeta Sallallahu Alaihi Wasallam diz que através de Miqdad bin Ma'ad al-Karbi al-Kindi, que uma pessoa diz qala ma mala'a, que o seu, que Ibn Adam, que o filho do Adam, ma mala, não encheu wa'an, um saco, sharran, que é mais pior, min batanihi, que o seu estômago, hasbun, é suficiente Ibn Adam, para o filho de Adam, akalatin, e o comina alguma parte de porção de comida, e o comina sulba, para manter ou levantar a sua espinha dorsal. Fa'inkana la mahalata. Se for preciso, talvez uma pessoa que ainda ficou muito tempo sem comer carne ou uma comida de delícia, se for que numa festa, num casamento, ou num ido, num almoço, ou qualquer sítio que acha que aqui mesmo estou no paraíso do mundo, se for nem necessário, fathuluthu, então deverá dividir o seu estômago em três partes. Fathuluthu ta'am, uma terça parte para a sua comida, o thuluthu sharaba, uma parte para a sua bebida, o thuluthu linafas, e deixar um espaço para a respiração. Aqui o Islam incentiva a questão da saúde, que infelizmente algumas pessoas enchem os seus estômagos já exagerado. E nós já, alhamdulillah, em alguns países com muita fortuna, por causa de afetar o Islã, é difícil pessoas verem com muitas barrigas grandes. Mas na nossa sociedade, o sinal da riqueza é você ter barriga ou estar bem na vida, a pessoa descobre a sua barriga, que contraria daquilo que é o ensinamento do Islã. Aqui o essencial, se for aqui, quando o professor diz que lá mahal, se for necessário mesmo para comer, então deverá contar, aliás, dividir o seu estômago em três porções, uma parte para a comida, uma parte para a respiração e outra parte para a água. Esse que é o recomendável acerca do Islã. Aqui arrotar um sinal de que não é aconselhável você não encher toda hora o seu estômago, porque aqui essas pessoas foram avisadas que serão as pessoas que terão mais fome no dia da ressurreição. E diz que كما أخبر أن أصحاب الماء الكثير والمتاع الدنيوي الواسع يكونون أقل الناس أجرا في يوم القيامة. Também os ricos terão a recompensa mais baixa no dia da ressurreição. Se nós formos a reparar quase em várias sociedades, que as pessoas que têm dinheiro não têm tempo para nada, infelizmente, são poucos que fazem salat, questões de caridade, são poucos que fazem parte, por causa o interesse especial é por causa da sua fortuna. E aqui nesse hadith diz que أقل الناس أجرا ديش ما لم يكونوا قد بذلوا أموالهم في سبيل الخير. Aqui tem sempre tem exceção de que, a não ser esses ricos, esses comerciantes, gastaram uma parte da sua fortuna para o caminho do bem. Tudo que é do bem, qualquer pessoa que tem dinheiro gastar, então essas pessoas serão salvas. E diz que Fafi Sahihain Anabithar, conforme Buhari Muslim, em seus livros de autenticidade, diz que innal mukthirina hum al muqilluna yawm al qiyama,
que aquelas pessoas que têm muita riqueza, muita fortuna, muito dinheiro, então no dia de Qiyama, da ressurreição, serão pessoas com pouca recompensa, serão pessoas que terão poucas ações, porque acumularam riqueza e não praticaram o bem. Aqui há a exceção, diz que Illa, o professor diz, Illa man atahu Allah ta'ala khairan. Só aquele que Deus deu o bem. Fanafaha fihi biyamini wa shimali. E gastou e deu a sua mão direita, a sua distribuída, seja a mão direita, seja a esquerda. Wa bayna yadi wa wara'ihi wa amala fihi khairan. Que esse gastou caminhos. Esse aqui, pelos órfãos, as viúvas, os pobres, necessitados, viajantes, enfim. Tudo que era do bem, ele se apresentou. Então, essas pessoas terão exceção nesse dia, o seu dinheiro de prejudicar. Aqui é alerta para aquelas pessoas que têm riqueza, acumulam e não gastam. Então, no dia do Qiyama, são as pessoas que terão pouca recompensa. E é verídico que as pessoas sempre que competem as boas ações são as pessoas que não são pobres. Que, por isso, um dos sinais da profecia é esse, de que toda a maioria, que as pessoas que acompanhavam os profetas e mensageiros, são pobres. Por isso, o Hércules, quando a delegação dos Muhajirina, quando foram para a Etiópia, uma das perguntas fez à delegação para o enviado dos Quraishitas, ou seja, dos idólatras, diz que o Hércules, dentre as pessoas que seguem esse o novo profeta, são pobres, são ricos, ou são pessoas elevadas na sociedade, se não, são pobres. Então, e no fim disse que esse é um sinal da profecia, que os profetas, as pessoas que a maioria que segue são os pobres. Porque, como referimos anteriormente, de que dificilmente apanhar um rico humilde. Diz que nessa ordem de ideia, وقلة الحسنات توحرهم وتجعل الآخرين يتقدمون porque esses ricos terão poucas recompensas. Então, como não tem pouca recompensa, então essa gente já há de fazer com que atrase a eles na prática, ou aliás, daquelas pessoas que andaram a fazer as boas ações no mundo. Diz بعدما كانوا في الدنيا مقدمين, que sabemos que os ricos sempre estão à frente de toda a sociedade. Ele praticamente é que manda tudo. Diz que fi sunan Ibn Majah an Abi Dhar, outra narração de tradição de Ibn Majah através da Abi Dhar, qala qala sallama al aktharuna hum al asfaluna yawm al qiyamah, que aquelas pessoas que têm muita riqueza, então será as pessoas mais rebaixadas, será mais baixo no dia de qiyama. Illa man qala بالمال هكذا وهكذا وكسبه طيبا. Só aquela pessoa que fez a sua riqueza assim, e não só ele, essa riqueza veio de uma via lícita. Aqui, claramente, infelizmente, muita gente, quando vê alguém bem na vida, não procura saber de onde é que vem a riqueza dele. Nem sabe se ele matou, não sabe que ficou rico através de feitiçaria, não sabe que ele trabalha com juros, ele nem não se preocupa mais, elogia aquela pessoa, não se preocupa como é que adquiriu essa riqueza. Então, aqui é a fraqueza do ser humano. Aqui, essa gente que tem exceção, mas a preocupação é de que essa pessoa deve gastar, mas há na condição que essa riqueza venha numa via boa e ilícita. E aqui diz o أخبرنا رسول الله ما أن الذين أثقلوا أنفسهم بالنعيم الدنيوي والغنى والشراء لا يستطيعون أن يتجاوزوا في يوم القيامة على قبعة الأهوال ففي شعب الإيمان عن أبي أم الدرداء. Aquela pessoa também que praticaram, aliás, que eram ricos, esse também não há de bocado de dificuldade, serão para estar a passar numa montanha, não há de conseguir passar por causa dessa gente. Não terem o bem muito praticado na vida mundana. Conforme assim, Ummi Darda diz, caras, culto-lhe Abi Darda. Eu disse para Abu Darda, o pai de Darda, malaka la tatlubu kama yatlubu fulano. Por que você não procura a riqueza como fulano? Procura, faqala, inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam
em Yakul, que eu vi enviado de Deus, que a paz esteja acima dele, a dizer: Inna amamakum akabatum, que em frente de vocês haverá dificuldade, kudan, que essa dificuldade que haverá, haverá dificuldade amanhã, porque lá é jawizuha, lá o jawizuha al-muthqiluna, que é essa dificuldade que não há de conseguir passar aquelas pessoas que tinham muita riqueza. Aqui, esse também hadith tirou o dono do Mishkat, e o Sheikh al-Albano tirou o seu livro Sahih al-Jami, que é um hadith sahih. Mas aqui a responsabilidade, nós sabemos que todos nós competimos no bem material, mas amanhã é uma responsabilidade. Outros tipos de pessoas que nesse dia também que terão dificuldade, problema, fadihat al-ghadir. Algumas pessoas serão denunciadas nesse dia, porque já sabem, alguns pecados vão ser denunciados. Ou gente que esse fulano é fulano, ou o fulano fazia fulano. Aqui al-ghadir diz que aquela pessoa que prometeu uma coisa e não cumpriu, em especial é responsável. Então esse dia também será anunciado. Conforme o hadith de Ibn Umar, qala qala sallama, إذا جمع الله الأولين والآخرين اليوم القيامة يرفع لكل غادر لواء. Que quando Deus juntar os primeiros e os últimos no dia da ressurreição, será levantado qualquer pessoa que não cumpriu aquela pessoa que pegava a bandeira. فقيل هذه غادر فلان ابن فلان. Esse aqui altrabou o fulano, filho do fulano. رواه مسلم في narração de Muslim, que são aquelas pessoas que prometeu em cumprir uma ação especial, desde que a lua, a raia, aquela pessoa que pegou a bandeira estar em cima para dirigir qualquer coisa, mas essa pessoa não cumpriu, mentiu para a sua gente. Diz que lá é miscura illa sahib, de que aqui geralmente vem um comandante no exército que não cumpriu, altrabou a sua gente. Então essa pessoa será anunciada no dia da ressurreição. E diz que وتجعل هذه الرايه عند مؤخره ففي صحيح مسلم عن ابي سعيد قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لكل غادر لواء عند استي يوم القيامه, que esse cada pessoa nesse dia de قيامه será responsabilidade. E diz que وكلما كانت الغدره كبيره عظيما كلما ارتفعت الرايه التي يفتح بها يوم القيامه. Que aqui, sempre que você altrabar uma responsabilidade, as pessoas que aqui estão a falar, os comandantes do exército ou qualquer soldado, que desviaram daquilo que era a responsabilidade dele, será anunciado. E diz que, noutra narração de Sahih Muslim, de Abi Sa'id, diz que, قال قال رسول سلم لكل غادر لواء يوم القيامة يرفع له بقدر غدره على لا غادر عظم غدرا من امير عام. Aqui foram já referido um governante, um responsável, de que não há uma pessoa que terá mais, será mais anunciado, terá mais pecado, a não ser um líder que não cumpriu com a sua promessa, altrabou, mentiu para o povo, mas não cumpriu com a sua promessa. Diz que o Amir al-Amu wa huwa al-Hakim, que um líder, um comandante geral, é uma pessoa que está a pôr a implementar a lei num estado. Wa huwa al-Hakim al-Khalif, ou seja, um governante assim como um khalifa. Kanat ghadratuhu kadhalika li'anna dararuhu yata'adda ila khalqin kathir. Porque o altrabice dele espalha-se para toda a comunidade, toda a população, todo o povo. E diz que ولأن الحاكم والوالي يملك القوة والسلطة, porque um governante, um líder tem o poder de fazer tudo que ele quer. Fala haja bihi ila al-ghad, não há necessidade de ele atrabar, não cumprir com a promessa, então, porque ele tem tudo na sua posse. E diz que وقد جعل الله العقوبة بهذا اللون من العقوبة على طريقة ما يتعهد بالشر illa tara qawl. Então aqui essas pessoas têm a questão da sua responsabilidade, os dirigentes, os comandantes, qualquer líder que
comprometeu o seu povo a uma coisa, mas não cumpriu. Então ele enganou, mentiu. Então essas pessoas no dia de Qiyama não só vão ser anunciadas de que já viram fulano, filho do fulano, hein? Então será todo mundo, imagine, desde o primeiro o homem, que é Adam, alayhi salam, até a última criatura entre seres humanos que estão naquela concentração, hein? Vai ser anunciado, todo mundo vai ver que fulano, ouviram fulano, filho do fulano, e altrabou. Então será anunciado e mostrado. Temos outro tipo de pecado também que acontecerá na aglomeração, nesse campo de concentração, Al-Ghulul. Al-Ghulul é como rua man ahada min al-ghanima ala wajih hafi. Aqui são despojos de guerra. O que é despojo de guerra? Nós sabemos que no passado, os profetas do passado eram, quando uma guerra acabasse, uma guerra santa, o despojo, aliás, o material recolhido ou obtido do inimigo era queimado. Mas para o nosso povo, ou seja, o povo de Muhammad, que a paz esteja com ele, foi lícito. Então aqui é a questão que se um militar ou uma pessoa que fez parte daquela batalha desviar um alvo, qualquer coisa, e esconder, então essa pessoa desviou, fez essa fraude. Então essa pessoa terá também um castigo muito doloroso. E aqui diz que essa pessoa foi prometido para ser castigado no dia do Qiyama. Aqui também menciona-se que na guerra da guerra de Badr houve alguns hipócritas que diziam que o Profeta Salama escondeu qualquer coisa, por isso foi revelado o versículo onde diz: "O ma kana li nabiy an yaghul aw man yaghul yati bima ghalla yawm al-qiyama", que o profeta não era para, não é para fazer fraude, mas aquele que, assim que fazer, virá no dia da ressurreição e daquilo que ele desviou. Então aqui é a questão de que tudo, quando acaba uma guerra, uma batalha, é preciso juntar tudo e o responsável distribuir para uma parte para ele, uma parte para o Estado, uma parte para o necessitado. Então essa é que era a regra do ganima, ou seja, dos despojos de guerra. Aqui, nesse dia também será outro tipo de castigo, para aqueles castigo que aquelas pessoas que fizeram essa prática. Que temos aqui o hadith de Abi Huraira radiallahu anhu, qala: "Qama fina Rasulullah", que o Rasulullah levantou, "data yom, num dia, fadakara al-gululu fu'adzama", falou a questão de você desviar qualquer coisa, esconder depois de uma guerra acabar. O Abdul Ma'amur engrandeceu o seu assunto, tu maqala, e disse: "Ala alfianna ahadukum yaji yawm al-qiyama ala raqbati ba'ir lahu ragha", que será no dia do Qiyama, vocês já virem na vossos pescoços com um boi. "Yaqul ya Rasulallah", o enviado de Deus, "aqthini ajudem", "faqulu la amliku laka shay'an qad ablaqtuka", que eu já fiz chegar, então não tenho maneira para ajudar. E mencionou várias coisas, uma delas mencionou que cada um vai trazer ovelha, e as ovelhas a gritarem, daquelas pessoas que andaram a esconder, ovelha, vaca, tudo que as pessoas andaram a desviar nos tempos de batalha ou de guerra. Então essas pessoas vão trazer a pedir o profissional para intercessar. Então ele vai negar que eu já fiz chegar, e no fim essas pessoas sabemos que terão um fim muito mau. Esse hadith também tirou o imam Muslim no seu livro de autenticidade. Temos aqui outro hadith de Tabarani, que tirou no seu livro Al-Mu'jam Al-Kabir, ou seja, o dicionário grande, o Al-Bayhaqi, e Sunan Al-Bayhaqi também tirou no seu livro de tradição, o Al-Humaydi, في مسنده يحميد نسو ليفرو دي مسند كي أن الرسول قال استعمل عبادة بن صامت على صدقية لينفيو alguém para ir cobrar o sodaka, caridade, seja zaka, assim como caridade não obrigatória. Nós sabemos quando se fala de sodaka, realmente está-se a falar do zaka, que no estado algumas pessoas são mandam para ele cobrar, no caso
se fosse um estado, Moçambique, Islam poderia ser talvez as alfândegas, ou as finanças, uma coisa próxima, outras entidades. Então, aqui, esse homem foi mandado para cobrar o Sodaka, o Obaida bin Samit. Thumma qala lahu, e o professor Sama aconselhou para ele, diz que Itaqillah ya Aba Walid, que tenha medo de Deus, o pai de Walid, antati yawm al-qiyama, que você advirá no dia de qiyama, biba'irin, tahmilu com animal, você a carregar, ala arakabtak, ala arakabatik, que no seu pescoço, lahu ragai, aí a gritar, a chorar, ao bakaratan lahu hiwar, também uma vaca a chorar, ao shatan lahu suaj, também uma ovelha a chorar. Aqui é uma alerta que você vai para lá, numa que não pode aproveitar, como você foste mandado, você desviar alguns animais. Aqui também o Sheikh Al-Alban tirou o seu livro de Asrissa As-Sahiha, que no seu hadith também, aliás, livro Hadith Al-Jami, que é um hadith sahih. E aqui outra passagem diz que o Qad Saqa bin Kathir Tafsir, e o bin Kathir comentou esse hadith através de Abi Humeid As-Sa'di, Istamar Rasulullah Rajulan min Asdi, yuqalu lahu Ibn Al-Utaybiyya, que ou foi enviado outro homem, Ibn al-Utaybiyya, ala sodaka, também para cobrar o zaka, faja'a, e ele quando veio diz que, qala, hada lakum wa hada uhdi ali, que ele disse quando foi lá, diz que, não, essa caridade, esse sodaka é para vocês, e isso foi oferecido. Aqui, a proibição também, um que foi numa missão, a tentar as ofertas, pensar que é ofertão, aqui, na visão islâmica é suborno. Nós sabemos que até alguns descrentes levam que um dirigente não pode ser oferecido um presente. Que, no caso, um aluno não pode oferecer um professor. Porque se um aluno oferece ao professor, está a subornar. Se você oferece um juiz, está a subornar. Se você, nem que não seja lá ou que não tenha nenhum caso, se você está a oferecer um advogado, está a subornar. Numa de que aparecer as ofertas, você está a dizer que numa que se você tiver um caso amanhã, se ele não resolver a seu favor, vai dizer que esse vai insultar, que esse aquele advogado, aquele juiz, aquele ministro, aquele presidente não presta, num dia ajudamos, oferecemos, esse professor aqui não presta. Então, por isso, essa linha foi cortada para, porque eu sei quando eu recebo algo no aluno, está em defesa, você quando reprova ele, vai te cobrar, que só pessoa você não merece, você não presta. Eu te ofereci, fizeste-me, deste-me zero, deste-me... E assim você não tem como estar lá, ter palavra em frente dos seus alunos, porque você recebe um bem que... Porque um aluno quando oferece a um professor, ele espera do professor notas. Se você oferece um juiz, um advogado, você amanhã está a precisar uma ajuda, um favor. Isso, então foi cortado esse homem aqui, que foi recolher sodaka e foi dado, ele dividiu, disse, isso aqui é vosso sodaka, isso aqui me dera. E o professor Salaman levantou ele do hábito dele, quando alguém praticasse o mal, não mencionava o nome, como assim alguns jovens fazem, que quando fazem palestra de que vocês aqui todos são hipócritas, vocês não. Ele dizia, Fakam Rasulallah, al-Mimbar, ele levantou, diz, Fakala, ma ba'lu. Então, essa aqui é a prática do profeta, sallallahu alaihi wa sallam. Ma ba'lu, al-amil nab'athu. O que vocês acham? O que vocês acham? Trabalhadores, trabalhadores do governo, nab'athu, nós enviamos ala amali, que nós enviamos para um serviço. Aqui não me sei o que é para nós. O que vocês acham? O fulano, o Muhammad, nós enviamos para Maputo, Nampula, para recolher impostos, mas ele chegou lá, ofereceu, foi oferecido o carro, disse que não, esse carro foi oferecido, não é do Estado. Então, essa é uma linguagem dessa que usou. Diz, foi a kul, hada lakum. Esse é o vosso. O hada li. Isso é para mim. E assim, imagina, o professor ficou zangado quando diz, afala jalasa fi beiti abihi wa ummi. Por que ele não sentou na casa do seu pai, da sua mãe, numa de que, se você fosse oferecido, então foste oferecido numa missão governamental. Não pode aproveitar, como alguns fazem, ameaça para ser subornado, dificultam
qualquer documento para serem subornados. É uma prática já outra, mais outro crime. É aqui foi oferecido mais nessa separação, que mesmo aquilo que você foi oferecido, você deve pôr ali, porque você saíste em nome do Estado, do governo. E disse, falando a Yuhdia, ele ri amulá. Por que ele não sentou na casa do seu pai, da sua mãe, para ver se ele será oferecido? E ele disse, Walladhi nafsi Muhammad bihi. E eu juro por aquele cuja que é sua, a alma, ou a coração, ou a alma de Muhammad está nas suas mãos. Lá yati ahadukum, não vem nenhum de vós, minha bishayin. Não vem nenhum de vós, hein, de qualquer coisa, illa jaa bihi yawm al-qiyamah ala raqabatih. Que se porventura assim praticar, nenhum de vós virá no dia de que, a não ser no seu pescoço, no dia de qiyamah, a carregar essa coisa. In kana ba'ira lahu raga, que se for um animal, qualquer um gado, ele será, estará a chorar. Ou bakara também, lahu hiwar, da mesma maneira, uma vaca, ou chata, na'irin, ou também uma ovelha, também, da mesma maneira, a chorar. Então aqui, esse hadith também tira o Imam Bukhari, aqui é uma prática de qualquer trabalhador. Não pode ser oportunista. Foi mandado uma missão, ele vai dificultar para ser subornado. Ou, em nome daquela missão, vai fazer outra coisa. Então, esse sim está ao trabalho, está a levar coisa à mão. E quando chegar, deverá entregar que, apesar do trabalho, também foi essa coisa é extra. Aqui cabe às autoridades se podem lhe dar ou não. Aqui é uma alerta também às pessoas que trabalham com o governo, que deverão ter essa responsabilidade. Diz que temos a questão de terra, aquelas pessoas que violam, ou seja, tentam trocar os marcos de uma terra, ou seja, um sítio, um terreno. Esse também é um castigo, que essas pessoas vão ser castigadas nesse dia de aglomeração. Você está com uma pessoa, um vizinho, uma machama, qualquer sítio, compraram junto, ou você primeiro, ou alguém comprou, foi primeiro sair, ou qualquer coisa, mas você vai mudar de marco para aumentar o seu terreno. Aqui também, no dia do Qiyama, terá um castigo muito doloroso, conforme esse hadith de Ibn Umar, radiyallahu anhu, qala para o Salam, qala Nabi Salam, man ahadan, aquela pessoa porventura que levar min ardi shay'an, uma porção de terra, qualquer coisa, sem o devido direito, essa pessoa será posta acima dele para embaixo das sete terras. Aqui, esse hadith narrou Imam Bukhari al-Muslim, e esse hadith tem várias narrações. Outra narração diz que essa pessoa vai ser posto no seu pescoço. Outra narração diz que man zalama qida shubr min al-ard, aquele que fazer uma injustiça, uma porção de terra, uma palma de mão de terra, tuwiqa lahu, será posto no seu pescoço, min sab'i ardina, sete terras. Outra narração diz man ahada min ardi shay'an, aquele que levou qualquer porção de terra, e bighayri haqqihi, sem a devido direito, Husifa bihi, será posto acima dele, Yawm al-Qiyam, no dia de Rasul, ila sabi ard. Estas todas são narrações de Bukhari. E outra narração, a Firwati Muslim, a narração de Muslim diz que man iqtata'a shubran min ardin, aquela pessoa que obter ou absorver uma palma de mão min ardin, de terra, zulman, injustamente. Aqui também uma alerta que essa pessoa pode levar, não de uma maneira injusta, mas aqui está de uma maneira injusta. Tuwika lahu, tawakahu lahu iyahu. Essa pessoa será posta, será, imagina você carregar, um ser humano carregar sete terras, como é que vai conseguir? Ou ja'alahu tuqan fi unuqihi, que será posto no seu pescoço para carregar sete terras. Imagina, aquilo hoje, infelizmente, já ouvimos que temos conflitos de terra, e infelizmente muita gente por não serem muçulmanos, e muita gente se alegaram ao Islam, não terem fé, não terem esse conhecimento, que é uma grande responsabilidade. O que é terra? Se você vai chegar, aliás, vai deixar, que nós nem sabemos
que antes dessa geração, daqui a 2000 anos atrás, quem estava a viver em Moçambique, não sabemos. Essa gente viveram e deixaram. E nós estamos aqui também, não sabendo daqui mais 3000 anos se nós estaremos aqui. Não há necessidade de haver esse conflito, cada um levar a força à terra da outra, do seu vizinho. E noutra narração de Muslim, Afiruat Muslim, diz: Lá yahudu ahadun shibran. Nenhum de vós, hein, ou nenhuma pessoa leva uma porção de terra, shibran, numa palma da mão só, min ardin, de terra, bi'ghayri haqqihi, sem o devido direito, illa tawakahu Allahu ila sab'i ardina, que no dia de Qiyama será essa pessoa posta acima da seu pescoço ou da sua cabeça das sete terras. Imagine se esse hadith, não sei se quem tutela a terra, se é o Ministério de Terra ou Agricultura, não sei, então deveria ser mesmo o lema em cima. Pelo menos aqueles muçulmanos que têm imã poderiam recuar ou devolver as terras dos donos, ou aquelas pessoas que tinham a intenção de roubar ou que já roubou, então para aquelas pessoas que já desviaram o marco. Ma'alim, tem outro hadith também de Ma'alim, Ma'ayar Ma'alim, aquele que mudar os corriquinhos, os marcos, entrou no quintal do outro qualquer, então é melhor essa pessoa devolver antes de ele morrer, senão ele a qualquer momento vai deixar que terra não é nossa, porque Allah diz Innal arda lillah, que a terra é de Deus, e o rito man yashaa min ibadi, que ele faz herder a quem ele quer no seu externo, então não precisa levar, e a terra é sucente, em especial talvez em Moçambique se dividisse em cada pessoa, não sei, 100% ou 200%, seria sucente, até poderia restar, então não há necessidade as pessoas roubarem-se entre eles. Então aqui, mais ou menos, aqui estamos a falar do Ghasib al-Ard, aquelas pessoas que mudam ou se roubam ou assaltam terrenos dos outros, há pessoas que até vão vingar-se, tirar mesmo de vez, então esse é um pecado muito, muito grande, conforme a visão islâmica. Temos aqui do Wajhain, não sei se o tempo está conosco, temos aqui do Wajhain são pessoas que praticamente, não porque têm duas caras, mas sim o comportamento. Quando fica com algumas pessoas, talvez santas, ele fica santo. Não fuma, não bebe, não faz nada, fala boas coisas. Mas quando sai, também lá, apresenta-se como daquele grupo. Então, essa pessoa também é uma pessoa má na sociedade. Em qualquer sociedade, aquelas pessoas que mostram as duas caras. Ninguém gosta dele, só que, infelizmente, muita gente não conhece. Então, essa pessoa também terá um castigo doloroso. Diz que شر الناس يوم القيامة متلون الذي لا يثبت على الحال. Que as piores pessoas no dia da ressurreição são as pessoas que têm cor. الذي لا يثبت على حال. Que não tem segurança, aliás, não mantém-se numa posição. Nós temos essa hoje, algumas pessoas são religiosas, ou são acadêmicas, outras não sei, que são civilizadas. Então, essas são, quando estão com esse grupo, faz agradar. Quando está aqui, toma champanhe, bebe, dança, faz tudo. Põe maqueia, mas quando sai daquele grupo, quando chega ali, é primeiro religioso. Então, essas pessoas mostram duas caras. Diz o Ahidan, o Mou, que foi, ele não tem uma única posição. Ou fica acadêmico, ou fica civilizado, ou fica religioso, ou fica sério. Então, essa pessoa tem que tomar uma única. Não é possível agradar os dois lados. Então, você deve escolher. Qual é dos lados que você prefere? Diz que faiati haulai biwajhi ou haulai biwajhi. Então, aqui quando aparece num grupo dos bem, aparece com uma boa cara, e quando aparece num grupo dos mal, também aparece com aquela cara dos mal. Diz que Rawa al-Bukhari, o Muslim fi sahihihima, que tirou Imam Bukhari e Muslim no seu livro de autenticidade, an Abi Huraira radiyallahu anhu, qala, que através de Abu Huraira diz que, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, tajiduna sharra an-nas yawm al-qiyamah. Que vocês vão apanhar as piores pessoas no dia da ressurreição, da Waljihaini, as pessoas que têm duas caras. Alladhi yati haulai biwajhi wa haulai biwajhi. Que aquelas pessoas que vêm num grupo com uma cara, muito santo, a falar boas coisas, mas quando sai, no outro grupo também,
vem com aquela cara, que daqui tem aquele grupo. Então, aqui são essas pessoas que terão, no dia do Qiyama, o pior castigo. Diz que وورد في بعض الأحاديث في هذا الصنف في هذا الصنف من الناس يكون له لسان من نار يوم القيامة. É alguns hadith que diz que esse tipo de pessoa terá uma língua de fogo. Foca de أخرج أبو داود واللفظ له que tirou o imam Abu Daud no seu livro As-Sunan. Diz que والبخاري في أدب المفرد também o Bukhari no seu livro أدب المفرد والدارمي الدارمي وأبو يعلى وغيرهم também Abu Ya'la e outros, Ammar bin Yasir, radiyallahu anhu, fala que através de Ammar bin Yasir, qala sallam, man kana lahu wajhan, aquela pessoa que tiver duas caras, não porque as pessoas vão ter duas caras, mas sim dois comportamentos, um é falso, outra pessoa faz-se de santo, fi dunya, aquela pessoa que tiver duas caras, ou dois caráteres, no mundo, kana lahu lisan min nar yawm al-qiyamah, terá essa pessoa uma língua de fogo no dia da ressurreição. E esse hadith é sahih, conforme o Sheikh Al-Alban no seu livro Sahih Jami al-Saghir, que é o seu livro de junção de hadith, que é hadith, um livro seu pequenino, tem grande. Então, aqui, esse hadith também alerta que o ser humano deverá tomar uma única posição. Ser do religioso fica lá, mas não pode passar a noite ser de outro grupo, que pá, eu estou aqui, estou a fazer tempo, não, deverá ter uma única posição, porque no dia do Qiyamah será muito prejuízo para esse tipo de pessoas. Temos aqui Al-Hakim Ladi Yahtajibu An Ra'iyati, aqui temos os dirigentes, governantes, que ficam longe dos seus, da sua gente, do seu povo, que numa de que dirigentes que não aproximam o seu povo, não vela o seu povo. E aqui há qualquer tipo de dirigente, seja ele pequenino ou grande, qualquer que é dirigente, diretor, ministro, presidente, qualquer, um líder religioso, qualquer. Então, essas pessoas também, nesse dia, terão a responsabilidade. Diz que Rawa Abu Daud, o Ibn Majah, o Al-Hakim, bi-isnad sahih an Abi Maryam Al-Azadi, que tirou o imam Abu Daud ibn Majah al-Hakim numa boa cadência ou autêntica através de Abi Maryam al-Azadi, qala qala sallam man waliya min umur al-muslimin, aquele for responsabilizado ou encarregado qualquer assunto dos muçulmanos, shay'an, qualquer algo, qualquer coisa que você for responsabilizar, seja um imam de uma mesquita, um muallim de uma madrasa, qualquer. Hoje temos nas mesquitas, desde presidente, desde secretário, qualquer coisa. O Angoli está aqui também na rádio Haq, aliás, TV Haq, é um bem dos muçulmanos, ou seja, na qualquer coisa. Aquela pessoa que for encarregue, você é chefe desse sítio, qualquer jornalista, locutor, qualquer, homem, cameraman, qualquer coisa. Tudo que envolve os muçulmanos, uma mesquita, uma madrasa, qualquer, ou um donativo, fazer chegar, tudo isso faz parte. فَحْتَجَبَ دُونَ حِلَّتِهِمْ, e você esconder, sem você, como é que é, satisfazer as suas, as necessidades muçulmanas. Você é chefe, mas você se esconde, não aproxima a comunidade, não aproxima os muçulmanos. وَحَاجَتِهْ, e as suas necessidades. وَفَاقَتُهُ وَفَقَرِهِ, que nem essa pessoa não aproxima, nem vela, não se interessa. Então, diz que o afocarihim da sua pobreza, o afocatim da sua necessidade, ihtajaballahu anhu yawm al-qiyam. Então, também Allah vai se afastar desse responsável. Dura hilate, seja essa pessoa vai ser se afastada da sua necessidade, o afocatim da sua pobreza, o afocarihim e a sua pobreza. Então, aqui uma grande responsabilidade para os líderes. O líder que é uma grande responsabilidade de que qualquer coisa que for encarregue para os muçulmanos deverão aderir. Se assim não for, se você fosse encarregue uma coisa para fazer chegar dos muçulmanos, você está a deixar ali a apodrecer, pessoas a sofrer, ainda as pessoas que deram que vai fazer chegar os muçulmanos.
Além disso, você cria barreira, hein, para te apanhar, precisa ir para ser um presidente da República, precisa pedir, dançar ali, fazer aqui, fazer amanhã, não sei o quê. Tudo isso você está a se esconder. Então, essas pessoas, no dia de Qiyama vai, e os ulama até, como é que traduzem de outra maneira, dizem que você também faz parte, você é um diretor qualquer, o seu próprio secretário ou a pessoa que está no protocolo ou segurança, diz que o diretor está, o fulano está, se não está, enquanto está a mentir, hoje não atende ninguém, só para difundir. Então, dizem falsos, faz parte de facilitar, arranjar um bom assessor, um bom secretário, uma boa secretária, qualquer que faz ligação consigo para facilitar os processos. Ah, nós temos indicações, é que você quando deixa um currículo num sítio, algum até rasga, põe na lixeira, diz que não, agora já não recebemos mais nada, o diretor está ocupado, e enquanto está a mentir, tudo isso aí, a responsabilidade é sua. Então, o líder deverá saber, deverá aproximar a comunidade, ouvir, fazer as suas necessidades. Se você não tem, temos aquele hadith de Muslim, quando o professor diz que mandando ala al-khair falou mithlu fa'iluka, aquela pessoa que mostrou para o bem, então é a mesma coisa que ele praticasse. Então, se você não tem, diz que vai para fulano ou liga para fulano para as suas necessidades serem cumpridas. Então, aqui é uma responsabilidade muito grande para qualquer um que é responsável da comunidade. Qualquer um que é responsável da comunidade, e você não se preocupa, então você no dia de Qiyama terá essa responsabilidade. Essa responsabilidade, porque muita gente pensa que, não, quando qual é o assunto, que não, esse é presidente da República, esse é ministro, esse é fulano, não, esse é chefe, fulano, não. A sua área, a sua casa, também são muçulmanos. A sua casa, você é responsável na sua casa. No seu serviço, você tem qualquer, porque você é chefe daquela coisa, você tem que fazer com eficácia, fazer com uma alta competência, porque é uma responsabilidade, porque é uma coisa que serve bem à comunidade. É, mais ou menos, essa é uma responsabilidade para todos. Não sei se o tempo está conosco. Vamos observar o nosso intervalo. Aí está, portanto, caro telespectador, aqui está a nossa companhia e sintonia através da Tela da Verdade, Rádio Haq. Acompanhamos a exortação, a intervenção de dia do nosso ilustre Sheikh, ou esse Mutawala, e conhecemos quem serão castigados perante Allah subhanahu wa ta'ala no dia de Qiyaba. Portanto, na verdade, é uma grande responsabilidade, mas embora você menosprezar o seu cargo, a sua liderança, mas perante Allah, uma grande, portanto, responsabilidade. E amana, e tudo que tem a ver com pertença, a responsabilidade, cada um de nós irá responder, apresentar Allah subhanahu wa ta'ala. Vamos observar o nosso intervalo. O caro transportador que nos acompanha através da nossa página do Facebook poderá deixar seus comentários. E você que está em nossa cintura através da rádio e nossa companhia através da Tela da Verdade. Vamos observar o nosso intervalo. Voltaremos já, inshallah, na sua Nandai. Caros irmãos, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vamos partilhar o pouco que temos com os nossos irmãos que perderam tudo por conta daquela situação triste de Cabo Delgado. E o tempo para isso é agora. E lembrem-se, o que damos hoje em caridade é um depósito que estamos a fazer e é isto que amanhã ou no futuro vai nos valer. Caros irmãos, este é um momento de mostrarmos a nossa generosidade para com os nossos irmãos deslocados de Cabo Delgado. Eles precisam um pouco de tudo. O Nabi sallallahu alaihi wa sallam disse que facilitar a quem está numa dificuldade, Allah subhanahu wa ta'ala facilitar-lhe-á aqui no dunya e também no akhira. Estenda a sua mão com o pouco que tem para quem precisa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amuzi an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa himelawira Allahu tabaraka wa ta'ala ina wa namvara mono nzari awe akalawira nzari ola unna vara mono akwawe ashinyawe hu apanya nipalua atiawa mawanyaya anili pelela yohi na avare mono ovaha kaavo ohimvaha wanukalawira ula mota onvaha feto jirinawe. Caro cidadão, caro irmão, caro compatriota, a melhor pessoa é aquela que é benéfica para as outras pessoas. Nessa ordem de ideia, todos nós sabemos que temos compatriotas nossos afetados pela guerra em Cabo Delgado. E vamos dar o nosso apoio a eles. Vamos estender a nossa mão a quem precisa neste momento. E não esqueçamos que o mais feliz dentre as pessoas é aquele que deixa as pessoas também felizes. Por isso, vamos dar o nosso contributo, vamos dar a nossa doação, vamos apoiar a quem precisa neste momento em que temos pessoas que estão a precisar do nosso apoio. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Precisamos da sua ajuda. Nessa oportunidade, incentivamos a toda a comunidade, todos os compatriotas, a acarinhar a esses irmãos que vêm de Cabo Delgado. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد caros irmãos, estimados telespectadores, sejam bem-vindos a mais programa Dicas Úteis e inshallah nestes poucos minutos vamos falar de uma dica muito importante que é o Rahma. O Rahma que significa a compaixão, a misericórdia entre as pessoas. Espalhar a misericórdia, espalhar a pena, espalhar a compaixão, espalhar a solidariedade, tudo isto faz parte do Islã. E basta como honra ser um atributo de Allah subhanahu wa ta'ala, uma das qualidades de Allah ser a misericórdia ou a compaixão. Allah subhanahu wa ta'ala é Rahim. E Allah subhanahu wa ta'ala diz no Coran, quando ele fala do Nabi sallallahu alaihi wa sallam, لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَعَنِتُمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَؤُوفٌ رَحِيمٌ. Que apareceu para vós mensageiro da vossa espécie. Este mensageiro que se preocupa convosco, tenta vos proteger e, acima de tudo, ele para com os crentes é misericordioso. E Nabi sallallahu alaihi wa sallam, ele disse no hadith, Ar-Rahimuna yarhamuhum ar-Rahman, irhamu ahal al-ardi yarhamkum man fissama. Que aqueles que têm misericórdia entre si, que tem pena entre eles, eles também serão sentidos pena por aquele que sente pena, que é Allah subhanahu wa ta'ala. E Nabi Salama disse, tenham pena, tenham misericórdia das pessoas que vivem na terra, porque aquele que está nos céus também irá ter misericórdia para vocês. E disse Nabi sallallahu alaihi wa sallam, innama yarhamullahu min ibadihi ar-ruhama. Que somente Allah subhanahu wa ta'ala terá pena, terá misericórdia daqueles seus servos que têm misericórdia para os outros. E aqui Nabi sallallahu alaihi wa sallam limitou que somente Allah terá pena dos seus servos, aqueles que têm pena das criaturas de Allah subhanahu wa ta'ala. E saibamos, caros irmãos, de que Allah subhanahu wa ta'ala irá te tratar do mesmo jeito
que você trata as suas criaturas. Esta é uma base fundamental do nosso din. Allah subhanahu wa ta'ala irá lidar contigo do mesmo jeito que lidas com as criaturas deles. Por isso vamos implementar o ayah de Allah subhanahu wa ta'ala, onde ele disse: Ruhama'u bainahum, que entre eles tem-se misericórdia. Que Allah subhanahu wa ta'ala nos dê ideia e compreensão e nos faça daqueles que ostentam esta qualidade de misericórdia para com os seus semelhantes ou os seus irmãos e para com as todas criaturas de Allah subhanahu wa ta'ala. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. O que são coronavírus? Os coronavírus pertencem a uma família de vírus que causa doenças que variam entre as gripes comuns e as doenças respiratórias mais graves, como pneumonia. Como se transmite o coronavírus? Coronavírus transmite-se através de gotas de saliva que se libertam quando tossimos ou expiramos, contacto direto, como o toque ou aperto de mão, e pelo contacto indireto através dos objetos ou superfícies contaminadas, seguido do contacto com a boca, nariz e olhos. Quais são os sinais e sintomas? Os sinais são febre, tosse seca, secreção nasal, dor de garganta, dor de cabeça, náuseas, vômitos e dificuldade em respirar. Qual o período de incubação da doença? O período de incubação da doença é de 2 a 14 dias. Quais são as medidas de prevenção? Seguir medidas de higiene básicas, tais como lavar sempre as mãos com água e sabão ou cinza, sempre que tossir ou espirrar, cubra a boca com o braço dobrado em forma de V, lavar e cozinhar bem os alimentos, lavar com água e sabão os pratos, copos, chávenas e colheres, abrir as janelas para maior circulação do ar. Caso tenha viajado para um dos países com casos de coronavírus, deve evitar o contacto direto com outras pessoas durante 14 dias e ligar de imediato para o serviço Alô Vida ou Pensa, se tiver algum sinal de febre, constipação ou tosse. Qual é o tratamento? Não há tratamento específico para a doença. Os sinais e sintomas apresentados devem ser tratados de acordo com a sintomatologia e terapêutica adequada. O que fazer em caso de suspeita? É o seguinte: se tiver algum sinal de febre, constipação ou tosse, evite o contato direto com outras pessoas e ligue de imediato para o serviço Alô Vida ou Pensa, através dos contactos abaixo. Proteja a sua saúde. Fique em casa de quarentena. Hack TV. Juntos na luta do combate ao coronavírus. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ما لأحد عندنا يدا. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Já estamos de volta para a segunda e última parte aqui no seu programa Islam em Foco. Hoje, terça-feira, segunda edição da semana, estamos na companhia do nosso ilustre Sheikh Oesi Mutawalla. Ainda, portanto, a fim no último dia, estamos a fazer menção de alguns pontos que têm a ver com o nosso tema, portanto, daquelas pessoas que serão castigadas perante Allah subhanahu wa ta'ala. Uma delas, nós acompanhamos primeiro, será o rico, aquele que tem riqueza, ele que é rico, mas a sua riqueza não gasta no caminho de Allah, mas se gasta no caminho de Satanás. Ele será castigado perante Allah subhanahu wa ta'ala. Outro que será castigado perante Allah azza wa jalla será o burlador, ou aquela pessoa que andava a trabalhar as pessoas
ele também será castigado perante Allah subhanahu wa ta'ala e sua avaliar. Qual a posição? Onde é que você está, se está contemplado? Se for rico, será que você gasta no caminho de Allah subhanahu wa ta'ala ou não? Ajuda os desfavorecidos, dá direito àquelas pessoas que necessitam? E você que é burlador ou que anda a trabalhar as pessoas sendo muçulmano, será? E sua qualidade, uma das recomendações do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. E também acompanhamos, portanto, aquelas pessoas que desviam, portanto, qualquer coisa depois de uma guerra, portanto, terminar. Quer dizer, a pessoa está a combater, está numa batalha, qualquer coisa que for a desviar, portanto, isso é roubo, e roubo no Islã é haram, é proibido. Agora, não sei, nós que desviamos coisas dos donos, de algumas pessoas, portanto, pertences de algumas pessoas, alguns indivíduos. Então, sabe que isso, perante o Sharia, perante Allah subhanahu wa ta'ala, é roubo e é proibido. Acompanhamos, portanto, outro ponto, daquelas pessoas que serão castigadas perante Allah subhanahu wa ta'ala, aquele que injustiçou, quer dizer, aquele que injustiça, portanto, o outro, que injustiça as criaturas de Allah subhanahu wa ta'ala. Como? E nós acompanhamos, portanto, aquele que, em termos de conflito de terra, exemplo, nós verificamos nosso dia a dia, nosso bairro, nas nossas zonas, na nossa cidade, aparece um que tem seu terreno, vê outro se apoderar, levar aquele terreno, diz que já foi reconhecido, já até é recolhido, subhanallah, sem se aperceber, sem nenhuma justificação, dizer que quem reconheceu este terreno, este espaço, foi o Conselho Municipal. E não só nos nossos bairros, nas nossas zonas, entre nós vizinhos, cada um quer levar e se apoderar do terreno do outro, espaço do outro. Saiba que tudo isto, quem o fazer, será castigado perante Allah subhanahu wa ta'ala. E acompanhamos também outro ponto, daquelas pessoas que serão castigadas perante Allah azza wa jalla, aquele que tem, portanto, ou seja, que tem duas caras, Dhul Wajhain. Dhul Wajhain é aquele que, aqui, como explicou o nosso Sheikh, mas em português é aquela pessoa que tem duas caras, não é? Mas, provavelmente seria metáfora, figura de estilo, pode ser aquela pessoa aqui está neste grupo, ele fala, é bonzinho, começa a elogiar, não sei o quê, mas quando está no outro grupo, começa a falar mal dos outros. Quer dizer, só para ser visto com os membros daquele grupo. Então, essa pessoa será castigada perante Allah subhanahu wa ta'ala. E outro ponto que nós acompanhamos das pessoas que serão castigadas perante Allah subhanahu wa ta'ala tem a ver com os dirigentes. Portanto, um dirigente ou líder que foi incumbida um cargo, uma tarefa, uma chefia, mas ele nem pelo menos se preocupa, portanto, em velar a situação do seu povo, a situação da comunidade. É uma grande responsabilidade. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ul 'an ra'iyatihi. Agora sim, caro telespectador, é muito oportuno para interagir conosco. Ligue e participe através dos nossos contactos, 84-92-73-487, 84-92-73-487. Você que está em nossa sintonia através da rádio, 84-92-73-487. Temos outro número, 86-15-19-140, outro número, 86-15-19-140. Aí está, portanto, os nossos contactos, eu poderá, portanto, interagir, porque o programa é meramente interativo. Estamos na companhia do nosso ilustre Sheikh Oesi Mutawalla. Estamos quase em todo o país e toda a África Austral. Sendo assim, aí está muito oportuno para interagir. E você que nos acompanha também através da nossa página no Facebook poderá deixar os seus comentários. Sheikh? Subhanallah. Mas um assalamu alaikum. Sheikh, para o primeiro ponto, um rico, ele gasta, ajuda. Agora eu não sei se o rico só poderá direcionar ajuda aos muçulmanos desfavorecidos ou só pode ser muçulmano e não muçulmano. Bom, aqui praticamente no ajuda depende daquilo que, porque os pobres também não são ao mesmo nível, embora em geral há situações porque cada coisa varia um momento para outro, porque você não há de levar uma caridade para muito longe enquanto tem seu vizinho pobre, isso não.
numa instituição, há pessoas que precisam. Então vai ver, agora ajuda é qualquer sem reparar a sua religião. Mas há momento, por exemplo, Zakat al-Fitr de Ramadã é específico para os muçulmanos, pobres necessitados muçulmanos. Assim como também no Eid al-Adha, também a carne é dirigida para os muçulmanos, poderem festejar. Mas há aquela questão de que solidariedade, aquela coisa, então pode ter agora a questão que você quando quer você apoiar. Se você ficar ajudando os nossos irmãos deslocados. Sim, então é nesse contexto você pode, até certo ponto, ajudar esse tipo de pessoa. Então quando é ajuda em geral, sem receber, lá sem reparar a sua a religião, a sua altura nem região. Então se o sinal veio para para todos, sim, veio para todos. Neste, portanto, momento de exemplo do ajuda a um alguém, uma família, será que é obrigatório? Eu recomendava eu tirar imagem, filmar, reportar para as pessoas tomarem conhecimento que o fulano ajudou? Isso depende, né? Depende porque isso talvez as pessoas que dão veio por causa também do comportamento das pessoas, de certas pessoas que são, quando são entregues donativos, desviam. Então, nessa dúvida, que dão essas condições, mas não é bom, porque uma das de Sadaqa, de Sadaqa, daquele hadith de Bukhari, o professor diz que das sete pessoas são que diz o rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa ahfaha hatta la ta'lam Shimar ma yunfiqu yamin, que é aquela que uma pessoa que vai estar na sombra de Allah, sab'atu dhilluhum la ladu illa dhillu, que nesse dia não haverá outra sombra a não ser dele. Então, esse homem que deu uma caridade, escondeu até que a sua mão esquerda não sabe o que está a despender a sua mão direita. Além disso, é uma humilhação. Uma humilhação que você tirar foto a receber. Só, em especial, é um dirigente, não pode. Um dirigente não pode, um imã de uma mesquita, um líder respeitado, não pode. Só só dá que tem que ser a parte. Tem que ser essa, o referido à autoestima, ou seja, a murua. Então, não pode um dirigente, um professor qualquer, a sua caridade ser exposta. Não, tem que ser assim, porque se você não respeita seus líderes, seus dirigentes, seus teólogo, então o DIN já acabou. Então, agora, essa questão de que, na verdade, aqui as pessoas têm dúvida por causa do comportamento de alguns, então aí já numa pode fazer uma filmagem, mas não pode ser constante, porque há, como é que há aquelas pessoas que têm de si próprio autoestima, embora já refirme que um pobre não pode ser orgulho, até certo ponto, por causa do cargo que ele exibe na sociedade, então tem que ser a escondida, nesse contexto que nem, agora se você encarregou uma pessoa que sabe, então não precisa de foto, porque ele sabe exatamente, se ele desvia vai ser queimado, vai ser para o inferno, é pecado, então não precisa tirar foto. Agora se você duvida as pessoas, na verdade, ou encarrega alguém que você dá sua confiança para fazer chegar o sadaqa, porque também em fotografia não é segura. Por isso, num tribunal islâmico, a fotografia não é aceita. Você, por exemplo, vai lá dar caridade a algumas pessoas. Você pode chegar a um sítio, as pessoas a comer, tirar, enviar, enquanto você não deixa nenhum sadaqa. Quer fazer um edifício, pode fazer um edifício, apanhar um edifício de alguém, é tirar e enviar, enquanto não é verdade. Assim, você pode mandar degolar 1000 ovelhas. Você pode tirar uma ovelha, cortar um pedacinho e distribuir. Então, a foto, em especial com a tecnologia, pode inventar até fotos de 2009 até 2019, enquanto que isso é uma coisa passada. Então, não é talvez essas pessoas que doam a uma caridade, um dia vir fazer visita ou vistoria, não sei o quê, porque, na verdade, qualquer pessoa que doa, quer a segurança, quer só sadaqa, chega às pessoas. Mas em questão de recompensa, a sua intenção é aceita.
é aceite porque já fez. Agora, se é só que desviou, ele é que vai assumir a responsabilidade. Sim. Exato. E falando de desvio, chefe, nós acusamos as pessoas injustamente. E também quem acusa o outro injustamente? Não será que a chefe trata lá? Bom, o Dine, como o Islam, muita gente falha. Porque a Dine não seja, que o Dine conselho, não é crítica. Se você acha que o fulano desviou, então por cima. Por que desviou? Talvez ele vai justificar. Por que desviou? Que não, eu tinha fome, ou minha família necessitava. Então por isso desviei. Então se ele for omitir, na verdade desviou, o Shaitan me apertou. Então ele diz que não tenha medo de Allah. E se assim, arrepende-se. E a maneira de arrepender num desvio, você tem que devolver. Porque é um bem. Não pode dizer que não. Eu desvio um fundo, já pedi toba. Não, esse é o toba, não será aceito. Até você devolver aquela pertença, ou fazer chegar aos seus donos, ou você ir avisar que me dava um xixi, não fiz chegar com minha imagem, fica em dívida. Então, esse que vai ser perdão. Então, não precisa criticar, insultar, não. Vai até aquela pessoa, ou aquela aconselha, e aqui, o assunto acaba. Não precisa passar as coisas, começar a fazer mal, porque você também... está a fazer riba, está a fazer mar das pessoas, então você está a apanhar pecado. Sim. Aí está 84-92-73-487, 84-92-73-487, caro telespectador, amigo ouvinte, que chegue em nossa sintonia ali e participe, 84-92-73-487, ou para 86-15-19-140, 86-15-19-140, ligue, participe aqui no seu programa Islam em Foco. Outra questão, chefe, falou de, portanto, temos alguns burladores, aqueles que andam a trabalhar, portanto, pessoas, mas falando do burlador, chefe, nós não podemos acarinhar os nossos docentes, nossos professores, disse que tem a ver com a burla, porque depois... É suborno. Suborno. Sim. Exato. E falando desse mesmo ponto, e se porventura chegar, exemplo, todo mundo sabe que hoje em dia não é fácil conseguir emprego e a pessoa vai subornar, vai pagar, porque hoje em dia sim, a pessoa pagar não terá coisa de emprego. E muçulmano, sendo muçulmano, como é que poderá se comportar? Concorreu? E lá hoje em dia, como disse chegar, as pessoas comentam, dizem que se você não tem padrinho, não tem um conhecido, até tendo lá conhecido, mas uma pessoa de confiança, você pode não conseguir emprego. Mas o importante é ter o valor. E, chefe, como é que poderia me comportar sendo muçulmano? Para o muçulmano, as leis não alteram conforme o país, ou a zona, ou o evento, porque nós temos várias evidências que... No passado, quando o Al-Qur'an pergunta a nós e outros que passaram, diz que a'udhu billahi minash shaitanir rajim, am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'tikum mathal ladina khalaw min qablikum, que vocês acham que vão entrar no paraíso sem que ser... Vamos sim? Para mais vir, quando o nosso irmão Silva. Irmão Silva já está a participar. Assalamu alaikum. Alô, assalamu alaikum. Já está participando aí, irmão Silva, a sua questão e contribuição? Voltando a uma questão, quero saber se uma pessoa que tem dinheiro que é agora, a pessoa não tem uma motorizada. E sabe que está a ter aquela motorizada? Combinam. Olha, essa motorizada, eu vou comprar nova. Essa motorizada aqui eu vou comprar, vamos supor que a motorizada custou 35 mil.
os 35 mil combinam a dizer que, epa, vamos fazer contrato. Se você depositar esse dinheiro que você vai estar a apanhar lá na casa, você deposita até tantos meses. Quando que aquele dinheiro, você a depositar, aquela pessoa que levou aquela mutantada a depositar, vai ultrapassar aquela meta que você comprou. Agora, nesse contexto, o que o Sharia diz em relação a isso? Deixa eu ver se é a questão. Mano, acho que provavelmente ele teve, juntou, arranjou o valor, juntou com o pai. Depois acho que ele fazia com o chapa, mas combinaram. Depois vai ter que reembolsar o valor de 35 mil. Aí depois aqui ia fazer táxi, multa, mas a tentar depositar o valor que estipulava de 35 mil. E ultrapassa. 35 mil chega, quer dizer, atingiu o valor, depois ainda continua a depositar. Como é que poderá... Combinava o quê? O combino foi de atingir este valor, de 35 mil. Então já está. Já está. Sim. Agora se ele insiste, o pai insiste, ele diz, não, você tem a motorizada, ainda está em dia. Não, aí como é que é? Eles têm aquele hadith de Muslim, se não estou a erro, diz que o professor diz que al-Muslimun ala shurutihim, que os muçulmanos nas suas condições. Então se você como é que combinar com alguém X, qualquer coisa de combino, e ele violar, então rompe-se. Se ele comprar 35, não pode pagar nada. Não pode pagar nada, porque combinaram. Por isso a combinação tem que ser bem clara, não pode ser obscura. Exato. Ou não pode combinar depois de começar, senão aí vai criar pânico. Então, já que combinaram a 35, não pode pagar. Aliás, se ele pagou a mais, essa outra pessoa deverá devolver em volta, porque um dinheiro a mais está a explorar o outro, sim. Exato. E voltando mesmo para, como dizia hoje em dia, para conseguir ser emprego. Sim, sim. Então, nesse versículo diz que vocês como é que vão entrar, acha que vocês julgam entrar no Jannat, hein? Sem vocês, como é que passar da dificuldade que você, dos antepassados. E o Alcorão diz, Massatum al-Bassar, que é a dificuldade de atingir o abarrar, o prejuízo, o azulzilo, e foram sacudidos. Hatta yaqula rasul, até o que o mensageiro chegou de falar, Mata Nasrullah, onde é que está o socorro de Allah? Então, qualquer muçulmano, e por isso o Zulama diz, Ma bunya fil haram, fahuwa haram. Tudo que foi construído no haram, então é haram. Então, você comprou emprego, então esse todo o dinheiro é haram. Porque esse dinheiro precisa fazer hajj, fazer sadaqa, fazer todas as coisas. Então, esse no dia de Qiyam vai ser perguntado, como é que você ficou rico? Ele diz que não, eu comprava emprego, então suas ações serão inválidas. Então o muçulmano tem arma, que é o tahajjud, como pedir a Allah. Porque Allah é que criou essas ações, criou emprego, criou oportunidade. E cada muçulmano deverá ter na sua mente, que o professor diz que aqui é hadith da Sunna Sahih de Ibn Abbas, diz que a sua aba kalamiku ni uhtuka, aquilo que te atingiu não era para te falhar. Mas a toca, lamiku ni usibu aqui. Aquilo que está atingindo não era para te falhar. E comenta o Lao Anna, insurmudino, estamos lá em Falca, se seres humanos, gente, se juntasse para defender algo, é mais Falca, ilha, bichei, mas catabalau, só daquilo que ela escreveu. Ao contrário também, então, estamos insurmudino, a laia do Ruca, bichei, para prejudicar algo, lá minha do Ruca, ilha, bichei, mas catabalau, só daquilo que ela escreveu. E no fim, o muçulmano ficou mais contente, diz que. Rufiat al-aqlam, como é que as canetas foram levantadas, o ajafat sof, e as páginas secaram. Então, aquele hadith de Muslim também, de Abu Huraira, diz como é que é: al-mu'min al-qawi, khayr wa habb ila Allah min al-mu'min al-du'if. Que um crente forte é mais amado e querido perante Allah do que um crente fraco, igual a ta'ajiz, que não pode ficar fraco. Ou em asabaka, cheia, fala, toca, uma algo está atingir, não pode dizer. Lá eu falto cada, da cara cada. Epa, se eu subornasse, podia apanhar emprego. Não, diga, qadar Allah, mas. Então, em outro, nesse hadith, diz que Allah, wa inna nafsa, que a alma, lanta muta jamais mora, até destaque na rizqaha, até completar o sucesso. Então, o emprego, qualquer criança que nasce, aliás, aos 120 dias, aos 4 meses, já tem a ficha. E aí você vai ser ministro, vai ser presidente, vai trabalhar, não precisa suborno.
não precisa suborno, porque então se você é sabia, então a primeira coisa você não tem mane, não confia em Allah, confia. Então essas pessoas que subornam então, estão mais próximos à feitiçaria. Adivinha, aí no curandeiro que passou, curandeiro, eu quero emprego, dá-me lá a riz, a mulher. Então, esses com a idolatria não há diferença, para a minha opinião, não há diferença. Está mais porque desconfiam o poder de Allah, desconfiam daquilo que Allah escreveu, não valorizam o salat, o seu tahajjud, o seu sílio de pedir a Allah, parece que essa parte lá não consegue dar emprego a alguém. Então, essas pessoas estão em dúvida na sua crença. Então, essas pessoas estão perdidas, não têm orientação, não têm crença em Allah subhanahu wa ta'ala. Então, querem fazer o ilícito, numa que porque as coisas estão estragadas, mas nós sabemos, até não muçulmano apanha emprego sem suborno. Isso até as pessoas mentalizaram, na escola de condução mentalizaram que não, aí se você não passa, assim, eu recordo muito quando entrei na escola de condução, que todos os colegas, e aqui preciso cada um preparar galo dele, galo dele, mas nós estudamos, passamos, nem sequer uma 500, então isso as pessoas mentalizam aquelas pessoas que não têm crença, em especial aqueles alunos fracos, e que vão na cábula, no suborno, então é um muçulmano estranho apanhar um emprego por causa de suborno. Imagine que humilhação para o resto da sua vida, humilhado, humilhado. E ali, praticamente, subornou, que nem comprar o certificado, é a mesma coisa. Então, praticamente, e por isso há essa tese do Zulama, diz que ma'abunya fil haram, tudo que foi construído no ilícito, fala haram, é ilícito. Para finalizar, chegou últimas considerações. Sim, agradecer, né, essa oportunidade que Allah mesmo nos perdoa a todos nós, essas nossas falhas, e que nesse dia também nos mantenha a firmeza, que estejamos na sua sombra. Amém. E pedir as dificuldades que assola o nosso país, o mundo em geral, para aliviar todas as dificuldades, toda a humanidade. Wahada, subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka. Watubu ilayka. Mais uma vez, jazakallah khairam, Sheikh, ou esse mutawalla. E para si, caro telespectador, e amigo ouvinte que esteve em nossa sintonia, vai nosso muitíssimo obrigado. E assim que fizemos hoje o seu programa Islam em Foco, e portanto o tema foi continuação, que é feito no último dia, e fizemos menção deste ponto que tem a ver com o nosso tema, os que serão castigados no dia de Qiyaba. Jazakallah khairam, mais uma vez, pela companhia, preferência, acompanha a restante programação da Hack TV. Até uma próxima oportunidade. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Oh.